pizzaria. Não, o pessoal dos carros aqui, ó. Ah, é. Nossa, eu tô todo mundo chegando, já. Olha, ó. Se não voar, virar pra cima. E agora começa a chegar esses caras aqui, ó. Tá bem? A mãe é a bola, a bola. Quem? Agora aqui, cara, o carro passa pra cima. Ele olha pra cima. Agora aqui, ô, beleza. Vai no carro. Não é melhor pra...